saiu a primeira invasão aqui, a gente tinha 21 anos. Daí a gente saiu, ficou 50 anos fora. Daí retornamos de novo para fazer a retomada, mas ficou bastante terra ainda fora. Por exemplo, ali que eles dizem que o Focavã é ali da nome do colégio, né? O nome é Focavã, mas mesmo a aldeia a Focavã ficou fora, né? Ficou fora a Focavã, ficou fora o Toldinho. E a gente perdeu bastante terra aqui. É, a gente perdeu bastante. E aí a gente está esperando, né? Melhora na mesma retomada. Ficou ainda 1.400 e poucas hectares fora, que era para ter incluído. Saiu do Ministério, mas não foi feito a determinação, né? Então a gente está aí até ver a melhora, né? Porque temos direito, né? Que era grande área. Mas agora temos pedaço. E tudo quanto é a área, por exemplo, que foi invadida e depois foi retomada de novo, sempre está sendo retomada as metades, né? E isso aí tem que ser mudado dessa vez, tem que ser passar para o total. A gente tem, por exemplo, estive esses dias em Chapecó, falando lá com um sertanista, né? Que o índio está sendo muito atrasado, né? Muito atrasados por falta de atitudes do maioral, né? Porque o índio tem os seus direitos e assim o índio acaba perdendo os direitos. Quando vai daqui uns 10, 12 anos, aqui para o sul não, o índio não é índio e nem o português. Aí ele fica aí na metade da pinguela. Então essas culturas têm que começar a voltar atrás. Por exemplo, essas que vocês estão levantando agora, e as outras lá de 70, 72 para cá também, né? Para poder incluir, para receber os novos andamentos, como que era, né? A gente em 75, a gente levantou uma comissão e uniu todas as lideranças do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, a parte do Mato Grosso, Amazonas, né? Quando que foi tomada uma decisão para sobre essa reivindicação que foi tomada, né? Só que nada está sendo cumprido assim conforme a gente pedia daquela época para cá. A gente pedia reforçando as culturas para que viesse a vegetação, mas aí em vez de criar vegetação, as áreas estão sendo mais limpas ainda do que antes, né? Então aí que as coisas não funcionam. E o índio tem que passar a ser índio. E desde professor, parte de saúde, isso aí a gente foi liderança em Nonoai aí uns 10, 12 anos. A gente tinha, por exemplo, uma atitude assim, desde professor. Por exemplo, tem professor branco que quer vir trabalhar na área. Aí vamos ver se ele vem pelo amor do índio ou vem para terminar o índio, né? Porque tem professor, das vezes, que vai, o aluno vai estudar e não vai para frente. Aí o mesmo professor, a mesma parte de saúde, procura desviar o índio das suas atitudes, né? E aí acaba terminando, por exemplo, a tribo Caingangue, né? Aí vai chegar um tempo que nossa nova geração que está vindo, eles não vão entender nada se eles são índios ou não, né? E isso é que tem que voltar atrás. A partir de que momento resolveram a retomar as terras? Foi desde 74 para cá. Quais foram as principais dificuldades encontradas na retomada? Olha, não houve dificuldade, porque a gente, nas primeiras, houve despejos, né? Uhum. Houve despejos sem direitos a nada. Mas a gente esteve também acompanhando aquele pessoal que foram lá para Terra Nova.
a gente viu que aqui o Rio Grande do Sul, nosso país inteiro, não teria necessidade de estar transportando, porque a gente sempre trabalha em favor do índio e também em favor do branco, né? Porque tudo tem o seu direito. Só que nós, como liderança, nós temos que entender a saída da civilização e do índio, né? Para que dê tudo certo. Mas hoje em dia não tem acontecido isso. Né? Tem variado várias vezes, vários material tem fugido dos decretos. Porque a gente está falando esses dias, ainda estava com ali de Passo Fundo, oficial de justiça em Ronda, estava falando comigo. Diz que aqui tinha polícia aqui dentro, aqui, atacando índio, prendendo índio. E isso não é o certo. Né? Isso não é o certo. Porque a liderança maioral dentro de uma área, ele é um juiz. Né? A gente, das vezes, tem que sair fora, defender o índio, porque lá está entregue na justiça, lá, sendo que aqui dentro tem uma autoridade. Né? Então é tudo coisa que procura tirar o índio das suas culturas. Financiamento Procultura RS, Secretaria da Cultura, Governo do Estado do Rio Grande do Sul.